Fala galera, beleza aí? Hoje eu vou compartilhar com vocês todas as informações para você fazer a trilha do Mirador de Los Condores e para o Mirador de Las Águilas, em El Chaltén, capital do trekking na Argentina. Então segura até o final do vídeo que vem muita informação bacana para você montar o seu próximo roteiro. O Mirador de Los Condores e o Mirador de Las Águilas estão localizados na região de trilhas próximas ao centro de visitante do Parque Nacional Los Glaciares em El Chaltén. E são as trilhas oficiais do parque mais rápidas de serem feitas para você chegar num mirante para ter uma melhor visualização da cadeia do Cerro Fitzroy, sem ter que entrar nas outras trilhas do parque que são mais extensas, e também há uma boa estrutura de banheiros, estacionamento e informações, visto que esta trilha passa ao lado da entrada do centro de visitantes. Por esses motivos, é muito comum que seja a trilha escolhida pelas agências que fazem o passeio de um dia partindo de El Calafate levarem seus turistas. É muito comum passeios de bate-volta partindo de El Calafate, mesmo com o tempo que se perde no deslocamento de mais de 420 km entre ir e voltar. Então é normal parar neste ponto, que está na entrada da cidade, e fazer apenas essa trilha, ou no máximo juntar com a cascata Chorrillo del Salto, e que eu vou explicar em outro vídeo. A trilha não é difícil de ser feita, visto que possui apenas 6 km de extensão, já contemplando os dois mirantes, e apesar de estar do lado do centro de visitantes, que tem horário de funcionamento entre as 9 e 17 horas, as trilhas no seu entorno são abertas, tendo livre acesso aos usuários. Ou seja, você pode começar a andar muito antes das 9 da manhã e encaixar outro atrativo neste mesmo dia de passeio. Saindo do centro de visitantes, a trilha começa plana e suave num caminho de cascalho, sendo o mesmo caminho que vai para a Laguna Toro e para a Loma del Pilegue Tumbado. E se o tempo estiver bom, você já verá o complexo do Telhado Negro, Saint-Exupéry, Pont-Sinot e Fitzroy, além do Cerro Solo mais à esquerda. Em apenas 400 metros você chegará na bifurcação, onde seguindo à direita você pegará a trilha para Laguna Toro e Pliegue Tumbado, ou seguindo à esquerda você começará a subida super bem marcada para os miradores, saindo de 400 metros de altura para chegar a aproximadamente 530 metros no topo do morro. À medida que você sobe, alguns degraus de contenção aparecem na trilha, facilitando mais o acesso, e logo você começará a ver El Chaltén à sua esquerda e a cadeia de montanhas nas suas costas. 1 quilômetro após o início da trilha no centro de visitantes, você chegará na bifurcação, onde seguindo reto você irá para o Mirador de Los Condores, e pegando a trilha da direita, você continuará a subir sentido Mirador de Las Águilas, agora por um caminho um pouco mais estreito, com vegetação rasteira ao lado e mais terra batida do que pedras no trajeto. No caminho, agora bem plano, você encontrará uma saída de trilha à direita, onde você encontrará uma pequena lagoa. E voltando à trilha principal, o caminho continua seguindo sem maiores dificuldades, sendo possível ver uma torre em cima do morro do lado direito e já sendo possível identificar o Lago Viedma ao fundo. No final do caminho você encontrará uma placa informando o Mirador de Las Águilas, e ali você terá uma ótima visão do Lago Viedma, da Ruta Provincial 23 ou Ruta Panorâmica 41, que liga a Ruta Nacional 40 ao Lago do Deserto, passando por El Chaltén, além da cadeia de montanhas do outro lado do Rio de Las Vueltas. E se o tempo não estiver fechado, é possível ver também o Cerro Fitzroy, o Cerro Torre, entre outros.
A volta é pelo mesmo caminho até a bifurcação, e há algumas saídas de trilha fechada, com galhos de árvore e algumas áreas em recuperação. E ao chegar na bifurcação, basta andar mais 350 metros para chegar no Mirador de Los Condores. No Mirador de Los Condores, com o tempo aberto, você tem uma ótima visão do maciço do Fitzroy e com o menor nível de dificuldade entre todas as trilhas do parque. Também é possível ver toda a cidade de Ochoatén, o encontro do rio Fitzroy com o rio de Las Vueltas e a saída da estrada para o Lago do Deserto. Eu deixei na descrição do vídeo o tracklog que eu fiz dessa trilha, com os pontos de passagem descritos aqui no vídeo, depois confere lá. Agora eu deixo vocês com mais algumas imagens do Sendero dos Miradores de Los Condores e de Las Águilas. Bem pessoal, este foi o vídeo de como conhecer os miradores de Los Condores e de Las Águilas no Parque Nacional Los Glaciares em Ochoatén. Se você precisar de alguma informação adicional, escreve aí nos comentários. Não deixe de curtir o vídeo, de se inscrever no canal e ativar as notificações. Até o próximo vídeo.